Em 2023, astrofísicos anunciaram a detecção de um zumbido de ondas gravitacionais espalhado por todo o Universo. Eles levantaram a hipótese de que esse sinal de fundo tinha origem na fusão de milhões de pares de buracos negros supermassivos, cada um bilhões de vezes mais massivo que o nosso Sol. O problema é que simulações teóricas mostraram. Que à medida que pares desses gigantescos objetos celestes se aproximam, o movimento é interrompido quando eles estão se aproximando de um parsec de distância, cerca de três anos luz, o que impediria uma fusão. Esse problema do parsec final. Não só entrava em conflito com a teoria de que a fusão de buracos negros supermassivos era a fonte do fundo de onda gravitacional, mas também contrariava a hipótese de que buracos negros supermassivos crescem a partir da fusão de buracos negros menos massivos. Agora, pesquisadores descobriram uma ligação entre alguns dos maiores e menores objetos do cosmos buracos negros supermassivos e partículas de matéria escura. Os novos cálculos da equipe revelam que pares de buracos negros supermassivos podem se fundir em um único buraco negro maior devido ao comportamento anteriormente ignorado das partículas de matéria escura, o que soluciona o antigo problema do parsec final. E ainda confirma o modelo de evolução das galáxias. Acredita-se que buracos negros supermassivos estejam no centro da maioria das galáxias e que, quando elas se fundem, os objetos entram em órbita um em torno do outro. E, à medida que giram, a atração gravitacional das estrelas próximas os puxa e os desacelera. Como resultado, espiralam para dentro em direção a uma fusão. Modelos de fusão anteriores mostraram que quando os buracos negros gigantes se aproximam de um parsec, eles começavam a interagir com a nuvem de matéria escura ou halo no qual estavam inseridos. Eles indicaram que a gravidade dos objetos em espiral Joga as partículas de matéria escura para longe do sistema e a escassez resultante de matéria escura significa que a energia não é extraída do par e suas órbitas mútuas não encolhem mais. Esses modelos rejeitaram o impacto da matéria escura nas órbitas dos buracos negros supermassivos. O novo modelo do cientista Alonso Álvares e seus colegas. Revela que as partículas de matéria escura interagem entre si de tal forma que não são dispersas. A densidade do halo de matéria escura permanece alta o suficiente para que interações entre as partículas e os supermassivos continuem a degradar as órbitas, abrindo caminho para uma fusão. A possibilidade de que partículas de matéria escura interajam umas com as outras é uma suposição que fizemos. Um ingrediente extra que nem todos os modelos de matéria escura contêm, diz Alonso Álvares. Nosso argumento é que apenas modelos com esses ingredientes podem resolver o problema do parsec final. O zumbido de fundo gerado por essas colisões cósmicas colossais é composto de ondas gravitacionais de comprimento de onda muito maior do que aquelas detectadas pela primeira vez em 2015 por astrofísicos que operam o Observatório de Ondas Gravitacionais por Interferômetro Laser LIGO. Essas ondas gravitacionais foram geradas pela fusão de dois buracos negros. Ambos com cerca de 30 vezes a massa do Sol. Uma previsão da nossa proposta é que o espectro de ondas gravitacionais observado por matrizes de temporização de pulsar deve ser suavizado em baixas frequências, diz um dos cientistas. Os dados atuais já sugerem esse comportamento e novos dados podem ser capazes de confirmá-lo nos próximos anos. Além de fornecer informações sobre as fusões de buracos negros supermassivos e o sinal do fundo de onda gravitacional, o novo resultado também fornece uma janela para a natureza da matéria escura. Nosso trabalho é uma nova maneira de nos ajudar a entender a natureza de partículas da matéria escura, diz Alonso Álvarez. Descobrimos que a evolução das órbitas dos buracos negros é muito sensível à microfísica da matéria escura, e isso significa que podemos usar observações de fusões de buracos negros supermassivos para entender melhor essas partículas. Os pesquisadores descobriram, por exemplo, que as interações entre partículas de matéria escura que eles modelaram. Também se aplicam a formas de halos de matéria escura galáctica. Incrível, não? Este foi o Minuto News Uma Pílula com notícias sobre ciências.